canal Relíquias Cristãs. Inscreva-se, ative o sininho e receba sempre conteúdos que irão abençoar a sua vida. Em 2005, no Congresso dos Gideões, o pastor Givan Rodrigues confidenciou que o pastor Luiz Antônio foi questionado por alguém sobre qual era o segredo do ministério do pastor Givan. E confira agora neste vídeo os três segredos revelados pelo saudoso pastor Luiz Antônio que fazem com que o pastor Givan Rodrigues seja um homem de Deus e um pregador diferenciado em nosso tempo. E deixe nos comentários se você concorda com as palavras do pastor Luiz Antônio a respeito do pastor Givan. Ele falou uma coisa lá no hotel. Eu poderia até dar o microfone para ele falar, mas eu não vou dar. Vou falar o que ele falou. Posso falar? Disseram para ele: pastor Luiz Antônio, por que é que o pastor Givan, que tem muita gente que pensa que eu sou velho. Velho é o diabo, irmão. Velho é o diabo. Eu estou novo, irmão. E bonita a minha esposa dizendo, mandando beijo para mim, irmão. O diabo aqui é velho. Aí perguntaram para o pastor Luiz Antônio: pastor Luiz Antônio, qual é o segredo do pastor Givan? Naquela idade, não sabe nem qual é a minha idade. Naquela idade ele prega, ele pula, ele parece um menino, mais ou menos assim. Qual é o segredo? Ele disse: pelo que eu vejo, o primeiro segredo é que toda mensagem que ele prega tem a cruz. Quer ter sucesso no seu ministério, seja como pastor de igreja, itinerante, missionário, pregue a cruz. Você pode passar pelo melhor seminário, você pode ter, como eu tive, o melhor professor de homilética, que ele ensina a fazer os mais belos esboços. Agora eu estou falando isso pelo Espírito de Deus, mas se o teu esboço não couber a cruz, joga o teu esboço no lixo e fica com a cruz do Senhor Jesus Cristo. É a cruz, o segredo. E sabe qual foi o outro? Porque ele nunca se fez de estrela. Ele nunca tomou postura de estrela. Quem me conhece esses anos todos, sabe que eu não mudei. Sabe que o Givan de hoje é o mesmo de quase 40 anos atrás. Quando muitas vezes dormi em banco de igreja e com meu pão com banana lá na igreja onde fui pregar porque não tinha outra coisa. E tem muitos bobinhos hoje, irmão. Basta gravar o primeiro CD, só canta para multidões. E pior ainda, tem uns que não cantam para tirar oferta, não cantam, vocês cantaram, olha, vocês vão tirar oferta, não canta para tirar oferta não, sabe por quê? Não canta para tirar oferta, porque quando você está dando oferta, olhando para a salva, ele quer aparecer, meu querido, coloca uma melancia na cabeça, ou pendura uma jaca no pescoço. Aqui não tem estrelas, aqui tem servo. A única estrela que tem aqui é a resplandecente estrela da manhã. Icalamaná, pregadores, pastor Reuel. Começa hoje, irmão, hoje eu olho para a tua cama. Você é velho, se eu for velho, você é velho também, viu? Não adianta você pensar que é mais novo que eu, mas não, viu? Eu olho para a tua cama, a gente, irmão,
Deixa eu dizer uma coisa aqui, debaixo do sangue de Jesus. Nós estamos nos anais da história das Assembleias de Deus no Brasil. Pega a história das convenções da Assembleia de Deus no Brasil, que você vai ver a gente lá. Mas eu não faço biquinho, não. Não faço biquinho. Tem pregador, irmão, tem cantor, que ele faz questão de chegar atrasado no culto. Que é para quando ele chegar, ver o frisão. Chegou o homem. Chegou ela. Chegou ele. Só falta a igreja toda ele pedir para ficar de pé para receber. Para receber. É feito um bobo, eu vou dizer na linguagem, um besta, que ele chegou numa igreja evangélica, ele era um homem muito rico e famoso, o nome dele era Messias. Aí ele foi assistir um culto, convidaram, ele foi. Quando ele chegou lá, e foi entrando no culto, foi na hora que o pastor pediu à igreja, não viu que ele ia entrando, prefeito, não viu que ele ia entrando, aí o pastor da igreja disse, olha, nós vamos cantar um hino. Qual é o hino que nós vamos cantar? Aí o pastor disse, nós vamos cantar, o Messias chegou, rogai e cantai, o Messias chegou. A igreja começou a cantar e ele entrou pensando que era para ele, muito obrigado, deixa de ser besta, é para ele, a glória é para ele, o Messias veio, o Messias tomou o nome de Jesus, a glória dele. Deixa, peraí, comecei agora, irmão. Ainda tem muita lenha para queimar e muita glória para você dar. Às vezes eu chego na igreja, naquelas igrejas humildes, que a mais rica não faz isso não. Não, crente rico não faz isso não. Mas aqueles irmãos bem simples, eu chego lá com a pasta, pastor, deixa eu levar a sua pasta. Não, meu irmão, se você for levar minha pasta, Deus é testemunho, está aqui a palavra de Deus. Eu vou dizer, minha esposa é testemunha. Meu irmão, olha que coisa boa, né? Enquanto tem mulher que fecha a boca do pregador, a minha me ajuda. Meu irmão, pastor Gilvan, me deu um prazer levar a sua pasta até o púlpito, sabe o que é que eu digo? Não, irmão, sabe por quê? Não, pastor, porque senão eu vou achar que sou importante demais. Você levando minha pasta, eu vou entrar com você na frente com a minha pasta e eu atrás, ó, com peito de pombo. É, tem bobinho aí, irmão, bobinho. É, eu fui pregar numa igreja, deixa eu falar. Fui pregar numa igreja, aí eu preguei sexta noite, ia pegar sábado e o pastor disse, olha, domingo vem um pregador aí. Diga, ele vem, e ele vem. Que Jesus vem, eu sei, agora tem pregador que não vem não. Aí ele disse, vem. Aí eu disse, que hora ele vem? Bom, ele só costuma chegar tarde. Eu digo, é, pastor. Tarde, como assim? Quando começa o culto? Disse que nada. Aí o pastor disse, olha, se o senhor quiser vir de manhã, vem, mas está livre. Ele disse, eu vou. Eu vou porque eu vou dar lição nesse bobinho aí. Eu vou. Aí eu fui, cheguei lá, nem tinha começado direito o culto. Aí canta para cá, canta para lá, vai. 10 horas, 10:30, 11 horas e nada do homem chegar. E eu, pastor, e o homem? Ele é estrela. Aí quando deu 11 e pouco, o pastor disse, ah, olhou para mim e disse, agora? Eu digo, a estrela não veio, o servo prega. A estrela não veio, o servo prega. Me levantei no púlpito, quando eu abri a Bíblia, a estrela chegou. Aí eu disse para ele, tchauzinho, companheiro, agora a palavra está comigo, em nome de Jesus.
E ele ficou lambendo os beiços lá, ouvindo o servo, porque na obra de Deus não tem lugar para a estrela, não tem lugar para a estrela. Nunca pense que você é estrela, nunca pense que você é grande, porque se você é grande não é servo. Agora, se você é servo, você não é grande. Este é o segredo: pregar a cruz, usar o nome de Jesus como arma, não ser estrela. E qual foi a outra coisa? Diz aqui no meu ouvido: o Espírito, pregar na unção do Espírito Santo de Deus. Porque pregar com eloquência, pregar com sabedoria humana, pregar com conhecimento humano, tem muita gente boa aí. O segredo é a unção, é na unção, é na unção, é na unção, é na unção. Agora, a minha vitória contra o reino, ou contra o príncipe das trevas, é no nome de Jesus. Eu nunca tive uma vitória no meu nome. É em nome de Jesus. É em nome de Jesus que você vai. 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 É em nome de Jesus que a igreja conquista novas terras. Diga glória a Deus. Levanta a mão e adora Jesus. Eu estava pregando uma certa ocasião lá na Praça da Sé. Era um congresso da Igreja Assembleia de Deus do Belém, pastor Zé Welto. Era uma sexta-feira em frente à praça, ali na praça em frente à igreja. Olha, levanta aí, meu. Você estava lá? Fica de pé para todo mundo te ver. Pastor Nerildo Zaccioli estava lá. E eu estava pregando nesse meu jeitão simples de pregar, porque eu repito sempre, irmão, Jesus não nos chamou para enfeitar pavão. Não! Desse jeito tão simples, eu comecei a pregar. Tinha ali o quê? Umas 50 mil pessoas, aproximadamente, foi o que me disseram. E eu estou pregando, pregando. De repente eu falei, Jesus! Aí falei lá, o que Jesus faz? Aí eu vi aquele barulhão no meio do povo, irmão. Aquele pular no pessoal. Que tem crente, irmão, que quando ele ama tanto a Jesus, Takayama, que quando as pessoas, os pregadores falam no nome de Jesus, ele vira saci. Ele fica pulando numa perna só, assim, ó. É, tem crente que vira saci de tanta alegria. Ele pula numa perna só. Eu vi crente pulando numa perna só. Era crente gritando. Aí eu olhei lá do palanque. Eu disse, deve ter caído um raio no meio dessa multidão. Era crente gritando. Era línguas estranhas. Era poder de Deus. Mas não foi um raio, não. De repente eu vejo um irmão trazendo, não foi Nerio diz, trazendo um cidadão pela mão. Lá vem com o cidadão. E o cidadão vinha com duas muletas na mão. Aí quando ele chegou lá na frente, entregou ao pastor Zé Welito, e eu estou olhando para ele. Aí ele virou para mim e disse, eu estava ouvindo esse homem pregar deitado em cima dessas duas muletas. Aí quando ele falou Jesus, os meus ossos estalaram, eu me levantei, eu estou de pé. Aleluia! Aleluia! E sabe o que aconteceu? Isso foi na sexta-feira. Ele não perdeu mais um trabalho. Quando é no domingo de manhã, ele está para lá e para cá, lá no templo do Belém, para lá e para cá, para lá e para cá, para lá e para cá. Uma irmãzinha ficou nervosa, não é irmãzinha no sentido pejorativo, é carinhoso. Aí ela pegou ele pelo braço, meu filho, desde sexta-feira que você não para, senta aqui um pouquinho para descansar. Ele olhou para a irmã e disse, que descansar nada, irmã, eu quero descontar o tempo que eu passei paralítico. O que Jesus fez, o que Jesus fez está feito. Quando Jesus faz o paralítico andar, as suas pernas, os seus ossos ficam melhor do que o original. É nesse nome que nós conquistamos novas terras, nós expulsamos os demônios,
Nós oramos, os enfermos são curados. Quantos colegas podem testemunhar de milagres que aconteceram no ministério dele? Não foi no nome da Assembleia de Deus, de nenhuma denominação, nenhuma organização humana, nenhuma associação, nenhuma entidade filantrópica, mas no nome de quem? Agora você vai ver, no nome de quem? No nome de quem? Aí no telão, aí na internet, aí diante do rádio, no nome de quem? Levanta a tua mão, no nome de quem? No nome de quem? No nome de quem? Esta é a primeira arma da igreja! Veja essas e outras mensagens aqui no canal e continue sendo abençoado pela palavra de Deus.